isso aí, pessoal. Começando mais uma jornada. Após o título invicto do Cobras Futsal, começaremos agora a busca pela Copa TVTEM 2017. Estreando às 9h30 da noite contra a equipe de Guararapes. Se você puder ir, vai até o ginásio Eni Ferraz, no bairro Ipanema, aqui mesmo em Araçatuba. Ou se você estiver vendo esse vídeo pelo YouTube e não puder ir até o ginásio, primeiro link da descrição, Facebook do Real Madruga. Clica, curta a página que às 9h30 da noite começa a transmissão da partida. Pode ser que tenha algum atraso, depende dos jogos que forem acontecer antes do Real Madruga, tá bom? Real Madruga e Guararapes, estreia do Real Madruga na Copa TVTEM de Futsal 2017, em busca de mais um título, fechado com Madruga na hashtag NarraDegueda e hashtag 150 ao vivo. Esperamos você no ginásio ou aqui na transmissão ao vivo. Valeu!